Portanto, eu falo mais alto. À noite eu falo mais baixo porque tenho criança, cara. E a minha voz é grande. Caramba! Vou apanhar pra caramba agora. Tá dando algum vento aí no microfone de algum de vocês? Deve ser eu. É. Deve ser eu. Tá, deve estar bom, né? Tá, tá. Sim, ótimo. Sim. Bom jogo aí. Bora. Ué, minha música não... Ah, tá. Vou achar aqui. Cara, esse gráfico que você passou aqui pra mim ficou muito bonito, Gu. Qual? É um... Textura do chão? Isto, isto. Tô usando este, muito da hora. Até o chão aqui perto do TC fica legal, os ladrilhos, os quadradinhos. Fica verde, né? Não, tem um chãozinho assim de cinzinha, tipo umas... Ah, sim, sim, sim. Mó legal esse. Pessoal dos AD falou que você é... faz muito centauro, não deixa os caras em paz. O Chapolin e o Piccolo. É bom nem churão. Não pode dar 2x no Nelo que eu... Ah, não. É verdade. É verdade, é verdade. Mas o Piccolo passou mal, coitado. Eu só fiz centauro contra ele. Os partes iam passar raiva naquela partida lá. Nossa, eu fui uns 8 centauros pro Sparta. Foi. Ah, na que você fez com o Piccolo? Sim. Nossa senhora, é pesado. Mas e os imortais dele lá, pô? Ele tem imortal. Que é imortal? Os imortais eu matava. Eu caitava eles, por assim dizer, me crava. Caramba. É uma unidade boa, mas dá pra abusar dela. Porque ela é lenta. Enwich Kyle. Sei não. Enzio. Enwich. Thank you.
E agora não vem centauro, olha só. Agradece, agradece que isso é bom. Sério? Eu prefiro centauro do que Atena. Não contra gosto de encarar. Ah não, contra você sim. Se você tomar uma Atena Rush, pra você é muito pior. É? Foi nesse mapa até que eu ganhei do Ren. Eu sei, eu assisti esse jogo. Eu assisti esse jogo, acredite. O Ren deve ter lembranças amargas disso aí, viu? Sim. Ah não! Olha, já matou um Viu só com um golpe. Caramba, que alcance nojento desse arqueiro. Não, perdi esse centauro. Can you do it?
Oh, isso, valeu. Já era.